O garoto de 16 anos foi assassinado a facadas com cortes tão profundos que chegaram perto de decapitar Mauro David Júnior. Os detalhes desse caso a gente confere agora na reportagem de Cleiton Barbosa e a parceria com a Madeirada News agora na tela. A equipe do DF Alerta está chegando num local bastante afastado aqui no setor de Chácaras Lunabel 3H, local onde um garoto de 16 anos foi assassinado a facadas. O local é de difícil acesso, é na beira de um córrego que provavelmente está sendo utilizado para o uso de drogas. Os detalhes dessa ocorrência você acompanha agora. O crime aconteceu no começo da tarde. Os policiais foram informados por populares que passavam pelo local, saindo de um bairro aqui do Novo Gama, passando para outro, utilizando justamente esse caminho. Quando passaram nesse ponto, viram o corpo de Mauro David Júnior, de 16 anos de idade, caído neste local. Imediatamente ligaram para a polícia, os policiais preservaram o local do crime e de pronto já identificaram, porque o local é bastante afastado, há alguns resquícios pelo caminho de usuários de droga, tem latas de cerveja, latas amassadas utilizadas por usuários de crack e também um local bastante afastado. Segundo os relatos dos policiais que atenderam a ocorrência, ele foi esfaqueado várias vezes pelo corpo e teve um corte muito profundo no pescoço, inclusive há bastante sangue. A polícia acredita que o adolescente tenha sido atraído para o local onde foi degolado. O local onde esse adolescente foi assassinado, um local bastante afastado, inclusive escolhido para a desova de veículos. Esse carro, depois de depenado, eles atearam fogo e empurraram nessa vala, que fica inclusive bem antes do local onde foi encontrado o corpo do adolescente, o menor de 16 anos de idade, que foi esfaqueado. Uma morte cheia de mistérios. Um local afastado, sem testemunhas. Mesmo que a vítima gritasse, ninguém iria ouvir. Agora a polícia quer saber quem matou Mauro Júnior. Qual seria a motivação? A vítima não teria passagens pela polícia, nem por atos infracionais ou sendo vítima de qualquer coisa. Apenas, segundo uma tia dele que esteve aqui no local, ele seria usuário de drogas. Não se sabe se ele estava devendo ou se ele mexeu com alguém que decidiu tirar a vida dele dessa forma brutal. DF Alerta, a verdade na lata. Coincidência, óbvio.